Let's hit the road and away we go. Take a new direction to a different coast. Maybe we should try and put it on the line. You gotta... Fala galera, beleza? Então, trazendo aí mais um carro pra vocês. E literalmente tô liberando a cobaia. Mas vai. Ai ai, você vai ver esse carro aqui, tem praticamente muito tutorial meu. Aproveitei fazer, né? Foi que negócio. Ai ai. Bom, depois de muitos tutoriais, tudo que eu fiz naqueles tutoriais foi feito nesse carro. Estou liberando aí pra vocês. Ih rapaz, agora que eu tô percebendo aqui, qual que é o nome? Piscalerta lateral. Ah, que se dane, deixa assim mesmo. Vou adaptar não. Já foi. Que faltou adaptar aqui, ó, o embed. Não tem problema não. Vai ficar assim mesmo. É, então eu trouxe aqui as três versões. A original, a primeira versão minha e a segunda versão minha. Eu cheguei a editar algumas coisas a mais, como vocês viram no vídeo. Um pouquinho a mais que eu não mostrei. Então essa versão nova aqui vai estar bem mais corrigida. Lembrando que eu não priorizei nada de poly. Eu deixei da forma que foi. E o que eu fiz de novo? Simples, eu adaptei o MVET, que antes ele não tinha. Vou mostrar aqui, ó, vocês podem ver. Ok? E também eu mexi com aqui a parte de trás, eu vou mostrar aqui a ré também. Eu adaptei praticamente tudo aqui. Vou mostrar aqui, ok? E também coloquei ele para o limpador funcionar. Deixa eu só ver aqui como que, qual que é o botão, eu sempre esqueço qual que é o botão. Então tá aí, ó, o limpador funcionando, ok. Agora vou desligar que eu não lembro qual que é o botão. Foi ok. E também fiz umas correçãozinhas, criei também o Dan aqui, né, que antes ele não tinha, agora ele tem. Vocês bati aqui na frente, criei atrás também, tá? Então aí, ó, ok, da parte da, vamos mostrar a noite. Ok, essa parte de trás aqui também foi corrigida, foi um monte de coisinha corrigida aí. Show. Então basicamente é isso. Vamos mostrar aqui uma diferença. O original tá a mesma coisa que o farol do que minha versão, minha primeira versão. Olha a diferença de um carro que está adaptado corretamente, questão de farol, para o que não tá. Uma coisa que eu voltei também foi com o volante funcional, ele está girando também. Então, coisa que na primeira versão não está funcionando, tá? O volante também está girando. Então, veja aí, ó, uma diferença do adaptado. Peraí que... Aí, ó. Dá uma diferença, gente. Fica muito mais bonito. O farolzinho funcionando certinho. Então, é isso aí. Vocês podem ver aqui, ó, que tá bugado. Isso tudo aqui, ó. E também tem Chrome novo, um Chrome diferenciado. Vocês podem ver. Negócio. Mas ele tá com um nome mais padrão jogo e tal. Enfim, então pessoal, trazendo aí, eu esqueci na hora de edição, eu não percebi, e eu decidi trazer aí pra vocês o que eu não mostrei no interior, tipo, o velocímetro funcionando e tal. Então vou aproveitar aqui, vou começar a mostrar aqui o velocímetro funcionando. Acabou das mil. Então, bora lá. Vocês podem ver aí, ó, funcionando. Só que teria que corrigir um pouco o dano de um pivô de um dos contagiro ali, ó. Que tá entrando um pouquinho velocímetro. Deve ser porque o modelo tá um pouquinho torto, então. Mas tá aí, funcionando.
Valeu. Basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado do carro. Eu vou estar liberando ele aí para download. E boa diversão. Fui.